Você que acompanha o NH Notícias, a gente nesta terça-feira, direto do distrito da Barra Santa Salete, aqui em Manuel Ribas, acompanhando a 22ª Romaria, aí em comemoração ao dia de Nossa Senhora da Salete. Esse importante distrito do município de Manuel Ribas, que anualmente atrai, né, dezenas, milhares de devotos, né, de Manuel Ribas e de toda a região, aqui presentes, né, várias comunidades daqui do Santuário de Nossa Senhora da Salete, também moradores nas comunidades do município de Manuel Ribas e também de toda a região, né. A gente já sabe, também veio Romaria de outro estado, converso com a gente daqui a pouquinho, o organizador dessa Romaria, e a gente mostra um pouco mais desta grande festa aqui direto do distrito de Nossa Senhora da Salete, aqui em Manuel Ribas. Vem com a gente, com o jornalista Lucas Hert, do portal NH Notícias, onde o nosso compromisso é a informação. Avenido Pároco aqui do Santuário. Padre, um bom dia para você. Um grande evento para o distrito, para a comunidade, principalmente para os católicos, devotos de Nossa Senhora da Salete. Hoje, no dia dela, a grande comemoração aqui, né? Bom dia, Lucas. Bom dia, querido ouvinte. Sim, é a 22ª Romaria, este lugar, este santuário, que acolhe, é a casa da mãe que acolhe e faz com que todo mundo possa se renovar no seu ardor, em sua fé, na sua esperança, e que seja um ano frutuoso, um ano de grandes, né, êxitos nos seus trabalhos, em especial na agricultura, né, que produz alimento, que mata a fome de tanta gente. Obrigado, Lucas, obrigado a todos que aqui vieram. Do vosso alimento para que vive salentino. Dai-nos, Senhor, que nossas plantações cresçam vigorosas e deem frutos. Pessoal, aqui com a gente o organizador de uma romaria que veio de Joinville para essa grande festa, Agostinho Schmidt, que já é, né, conhecido aí de Manuel Ribas, né, dessa terra também, natural, né, daqui da Barra Santa Salete. Conta pra gente uma grande romaria que você trouxe aí direto de Joinville, né, e quantas pessoas veio, né, e como que funciona, né? Vocês chegaram, saiu de lá ontem e volta amanhã, isso? Voltamos amanhã, viemos só para a festa hoje, então. Mas 2018 nós viemos com outra lá, daí por causa da pandemia não viemos mais, né? Uhum. Então daí esse ano a pessoa me perguntar, vai fazer essa romaria para lá de novo? Só depende de vocês, que topar, daí todo mundo, só crianças, casais de 60 anos assim. Uhum, só então, os novos, então. Só os novos, então. Não, então, isso. Graças a Deus, viemos bem, não podemos reclamar nada, só a produção de Nossa Senhora de Salete, né? Então, agradecemos tudo, acolhido do padre, que a gente conhece vários anos também, então agradecemos a presença de todos aqui. Thank you.
ele foi só melhorando e não ficou com nenhuma sequela. A cirurgia do coração foi suspensa porque não havia mais problema. Entraram em desespero e recorreram à intercessão da Mãe Nossa Senhora da Salete. As orações de todo mundo, mais a intercessão de Nossa Senhora da Salete, que fez com que a cura dele acontecesse. Da festa também aqui o prefeito de Manuel Ribas. Prefeito, bom dia para você. Santuário Marco, né, para Manuel Ribas, turismo religioso, né, um grande número de pessoas nessa festa e vocês aqui também, né, prestigiando a festa. Bom dia. Exatamente, Lucas, muito bom dia. Realmente uma maravilhosa festa, comemoração à Nossa Senhora Salete. Realmente, cada ano que passa, mais gente prestigia essa festa, mas a gente vem visitar o santuário, então realmente o turismo aqui está cada vez ganhando mais força. E a gente pode ver, né? Uma grande multidão de pessoas, apesar de ser um dia de semana, mas é um feriado municipal, os outros municípios não é feriado, mas a gente vê que tem vários aqui, pessoas de outros municípios, então vê realmente a grandiosidade que é essa festa e, claro, a nossa devoção à Nossa Senhora da Salete.